Subscribe, motherfucker. Primeiro mapa? Sim. Onde é que vamos? Escolhe aí tu agora. Tower 1, foder-nos. Mesmo sítio. Pertinho ali já vou ter guerra. Sim, tem uma arma agora de início. Perto que é. Ei, não escolhi nada, isto escolhe random? Estava. Olha, escolheu-me o taser. Ah, sério. Vou andar aqui à guerra já, eu. Aí não tem, já tens arma, tu. Max 7. Arma, incrível. Vai estar para aqui um, peraí. Eu estou com a vinga só. Vou poder fazer trabalho, tinha um morro. Olha! Olha-me este camper, filha da mãe! Está aqui na casa! Aqui fora, cá fora, cá fora! Cá fora! Espera! Aí para ti, faca da mão, tu tá volta, entrou, entrou, entrou! Olha-se! Vou queimá-lo. Ele está a suar, não? Bom dia, bebé. Sabes que eu sou novo. Não tenho arma, eu? Olha aqui, Mario, pode Não. passar arma. Não, eu posso, sim. Já está? Tem 50. Então é de mag, velho. CZ. 12 balas CZ. Vai ser fodido, gosto. Jesus, vai, vai, olha o que é que eu lhes faço. Apanha o coto do outro. Eu sei. Olha, pega a coisa. Dois já. Já tá? Que é este? Deixa eu comprar balas. Eu vou dar de Max 7. Não tinhas arma? Era uma caçadeirita qualquer. Precisas de balas? Já. Olha, Se eu comprei, pega eu nestas. comprei. Pega nestas. Mas queira Deus. Vou dar Deus fora, não quero isto. Nem reparei se havia por aqui alguém ou não. Temos aqui à nossa direita. E que a puta da guerra. E as balas? Tem aqui? O Kim fode. Olha o Kim fode E aqui aí. uma caixa de balas, não queres? Opa, eu estou de mega, velho. Acho que é Pega, melhor pega, ficares estou tu. fixe. Pega, já tenho megas. Nem dá mais? Vou pôr na 5-7. Percebem aqui? Acho que vou levar este. Já, 40 balas vai ser bom. Deixa eu ir atrás. Olha, tá ali! Anda, olha! Onde eu estou a apontar, olha! Eu tá parada, vou olhar esses. Não? Não vou esperar. Espera aí, deixa-me disparar primeiro. Dispara, dispara! Consegui vê-lo. Quase um amigo por aí. Lá em Yeah. cima, um de shield. Aí está. MP5, tens MP5 aqui, anda cá, pega. E ele. Aí, mas eu não. Uf. Para balas? Tem um gajo aqui, olha. Tem um gajo aqui sem nada. Morreu, acho eu, não foi? Já Com o morreu. amigo. Com um gajo. Anda, olha ele, olha. Ah.
Manter focados. O que é que tinhas? Isso é fodido este mapa. Senão olha um gajo morto aqui. Quem deu ele? Foste tu que deste ele? Fui eu, fui eu, fui eu. Vou subir. Queres balas? Tens aí, apanha balas, tens aqui balas atrás de ti. Apanha, eu achei sempre precisadas. Então, vou lançar à esquerda. Não vejo nada. Será que vai ter muita vida aquele aqui? Não sei. Xê puta 20. Porra, tu tá maluco? Olha as caixas igual ao postigo do BD10. Temos aqui um à esquerda, atrás de nós. Atrás de nós? Aqui, já é. A 315. Okay. Tem aqui um túnel fodido. Ixi, tem um túnel bem grande, não. Olha ali, olha para isto. Eu sei como é. Onde é que está o gajo? Opa, viu para aqui. Onde nós estamos? É onde nós estamos. Deve estar no túnel, se calhar. Aqui foi onde tiveram os gajos que nos mataram. Está bem metido, não. Ah, cagamos não? Ui. Ah, sério. Está aqui, o gajo estava lá no túnel. No túnel? E eu. Tá. Vou pensar que não estou a ouvir? Muita de merda. Aqui. Não me digas que é o que fode. Oh, que caralho. Olha onde é que eu estou. Parece o hashtag este. O hashtag. Anda a ver, anda a ver. Olha, está aqui o drop. Queres? O gajo está aqui no túnel. Apanha, apanha o drop. Estou a ouvir a escada. Está aí para ti, para a esquerda. Que drop? Já tenho o drop. Que drop? Ai, tem... ui, que é isso? Jesus, parece que cheiro. É essa então. Caralho, essa é uma tela melhor. Na faca, caralho. Na farda, anda com a faca de pingaço. Estou usando. Devo ter que mandar à frente, anda. Peraí, peraí, deixa-me ter balas para isto. Mandaste vir? Mandei. Um gajo à minha direita? Ali, olha, dois gajos. Pera, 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 que eu mato. É. Olha, balas. Estão um debaixo de nós agora, acho eu. Acho que vai ter alguém. Que é isto? Não dá balas, velho. Então não tens? Isto não dá nada. Foda. Ok, um gajo antes à frente, anda. Aqui um gajo antes à frente. Dois gajos aqui. Azão. Vou rushar, eu cobro daí. Se morrer, que se foda, eu nasço de novo. Olha só, dois. Tá, tão a fugir. Scout. Ah, isto não acerta, mano. Espera aí, que eu tenho que mandar vir balas. Não estou a fugir. Eu avanço, se foda. Oh. Acho que está a queimar o gajo já. Espera aí, já, tem calma. M4, matei de M4. Caralho, o gajo de M4 a 1. Falta da scout, agora talvez. Estava ao fundo. Onde é que é esse M4? Pronto, tenho 14 balas. Olha, tenho M4 a 1 já. Olha, se morremos a partir de agora já não dá. Morto. Tu... Falta o scout agora. Queria mandar vir. Está dentro daquela casinha, velho. Eu já sei onde é que ele está. Pronto, um para lá então. Olha, estás a ver aí, aquele drone? Eu digo as minas, eu digo umas minas, espera aí. Olha, estás a ver aquela casa? Ou melhor, não é casa. Não, eu vou disparar ali, olha. Aí não dá para ver-se. É em frente, nessa coisa que nem é casa. 120, ok. Ali, embutido. Sim. Ali? Vou mandar molo, vou mandar molo. O que é que eu faço com estas minas? Manda. Sim, eu acho que vou voar. Vou para cima dela. Ih, parti as pernas. E o que é que eu faço? Matar. Ui, vais morrer? Não, vou morrer. Caralho, pô. Eu pensei que não dava paraquedas.
Espera aí. Ei, ele. Já está Dei-lhe o bait. metido? Acho que está. Opa, se não tiver. Olha, olha. Olha, olha. Ah, pá, não me diga. Aí é para acabar em maravilha. Vais partir as pernas? Eu digo com a cena de salto para não perder vida. Vais armar a puta. Não tá. Dá um heal, mas é. Não tenho já. Tenho extra, pá. E agora o problema é que já não sei onde é que ele está. Oh, caralho. Que é isso? Estás a meter-me na cabeça. Vai estar embutido dentro da casa, com certeza, pá. Terá 60 de vida. Como é que metes isso? É no X também, dá-me a comer um caco. Não me digas que ele vai estar dentro da casa. Isto é outro nível de pingaça. O que é? Oh, CSGO, que é esta merda? Aquilo do web, esses paraquedas, o caralho. Não. Salta. Não, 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 não tem nada. Tens armas à esquerda, as minhas armas todas M4A1 e o caralho. É? Em que sítio? Tá para aí, onde tu estás? Ah, foda-se. E eles, não apanhaste eles? Vais ter eles, claro. Não tenho, não tenho. Mas vai. Tipo, o gajo está aqui dentro, mano. Pois Tem está, que né? estar. E eu não consigo subir Mas para lá. vai fechar, ele vai fechar. O gajo até se deve ter assustado. Ai, Jesus! Ai, isto é para não ser camper, é bem feito. Ai, Jesus! Até recebi uma Mac.